Paulo, o Paulo, um colega do último quadrinho ali, que tá aí, saiu fora, tá ok. Tem um cara tomando banho aí, peladão. Tem um peladão aí, fazendo isolamento. Tem alguém pelado. O cara foi ficando com calor, né, porque a conversa. Aí foi tomar um banho frio. Infelizmente, não vimos. Era um quadro bastante...